friends. What? Shh. Make yourself useful. Get me a latte. Maria, this and this and these. Guess this is all mine now. Oh, my speed has never failed anyone. Can't wait to play with me, can you? Reloading. Hold up! Ha-ha! Maggie has returned! Set you all on your way! A new Reaper has arrived. I'm down! Help me out! Oh, boy. Reloading. What's the rush, sweetheart? I can't move. Dang it, this is my tough delivery. Level 2. Survival bonus. Impossible.
Reloading. Silky smooth, baby. Like my bullets. Reloading. Hold up. Double kill. Down. Supply ship en route. Double kill. Delivering airdrops. Reloading. Tô com. Eu nem sei, eu acho que eu tô. Não, eu tô com escudo aqui. Ah, eu tô com verde. Airdrop delivered. Não. Reloading. Hold up. Oxe, ele pulou. Por aqui, né? Quadra kill. Aqui em cima, a vista tem gente aqui em cima. Doutor. A new Reaper has arrived. Impossible. Dá pra te salvar? Survival bonus. Respawners disabled. Now back, reloading. Hold up. Mega kill. Reloading. What's the rush, sweetheart? Start delivering airdrops. Tô vendo, tá aqui embaixo. Device here. Level 4. Level 3.
Reloading. Hold up. Tô vendo ele. Derrubou esse canhão aí, não vai chegar nele não, é. Chega não. Rejoice, I'm here to save you. Reaper has been killed. Hold up. Move here. Come on. Poxa, finaliza ele. Ah não, o amigo dele tá indo pra... O amigo dele tá revivendo ele, bicho. Eu vou tentar um canto. Start delivering airdrops. Tá vindo aí. Caralho, velho. Mas quando a gente bota a mira, ela gruda na pessoa, né? Caraca, velho, os babos sem arma na mão. Enemy attack. Dá não, isso é melhor tu ir embora. Vai-te embora, vai-te embora. A new beginning. A little warmer bird. Poxa, tu vai cair. Level 4. Survival bonus. Cadê tu? Cadê tu? Reloading. What's the rush, sweetheart? Tô pegando aqui, tô pegando munição. Vou só ter a gente mais. There's a mais shield quatro. XP here. Eu tô ligado. Level 2. Airdrop delivered. Cara do outro lado. Ah, do carro. Reloading. Silky smooth, baby. Level 5.
Peguei, ó, tá onde tem gente lá, ó. Eita, guerra da porra ali, tá. Empty clips are a definite no. One enemy squad remaining. Killing machine. As long as I feel like I can get any kind of info. Só matei um, velho. Qual? Danger is my middle name.